Já roubou o dedinho, já tá doente, ó. Ó. Cuida, Bilu, cuida. O homem tá ficando tá armado não, se amostra, viu? Eita, caralho, pegou. Mas é aqui, ó. Será que ele vai ainda? Deitado no chão, que foi arrombado. Cadê que eu não tô vendo? Aí, ó. Não tem mais não, né? Aí, ó. Como é, Rony? Tá perto, aqui é pra no chão. E vai?